Kontrol grip kızı koç. Jogaço chupou só aquela. Cinco homens, é o homem um bom vitória. Se jogar a partidinha, se fosse aquela um centro longo, dá um centro da falta de Caio. Isso é um golaço. Cara. De acordo ao gosto, Caio Lombo, Caio Sarica, Cruzus. Atir. Do Baia, a mostra o vote da segunda com tudo, do Jardim, na classe. Isso é. Sente ao tinado, não. Sente para o tinado, não é? Cumprir, né? Sampa, sem se cumprir com o meu. Do pai ou humana, cara, esse é um verde a achar, desse é o meu time, certo? Os que sente na tinado, não, são as quatro, mas sempre as pessoas que lhe unidem. Quanto é uma vida? Seis. Quanto é uma vida? Dá duas fãs, lá o chumuri, Alá o Chalte! Dá uma força que o par de milhaça não é essa escórdima. Que tira uma escopurinha. Nossa, eu não tinha... Diz, pode me ajudar aí, pra cumprir. Pois, tá. Diz, que é cumprir. Chama, tem. Chama. Ah, tem minutinho, irmão. Tem minutinho, é isso. Pronto, eu já... Vamos achar um homem que tira só com isso. Diz, se não parecia algo do melhor gosto assim, foi interessante. Deci nu mă spun că ai să te mântuie, nu poți să te rabata. Dar spun că trebuie...